Não gosto de calor, sou nascido no inverno. Tento sentir amor mesmo vivendo no inferno. Em tempos de horror enxergamos o fim mais perto. Assistindo brigas onde ninguém tá certo. Ultimamente tô tão quieto e flerto com o futuro. Sidney Alves! Sidney Alves começa numa só voz. Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Aí. Cachorro Gordo Produções é o bicho. Uou! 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 Mata ele, filho da puta! Ó, vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, gritem hip hop! Hip hop! Se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop! Hop! Ó, o bagulho agora é habilidade. Espero rimar bem, não vim à toa na cidade. A parada é séria, por favor, então repare. Eu espero que seja do pique de Jafari. Ou pra mais, sabe como faz? Sabe, né, meu mano? Porque a parada agora aqui é mais sagaz. Não entendi qual que é a fita da tática. Batalha 20 anos e não entende a matemática. Não sabe contar o verso, não tô entendendo. É dois fracos que não segue desenvolvendo. Não segue, cala a boca. Tu sabe que tu chega no freestyle, a tua ideia é muito pouca. Se chega nessa roda, a vida é louca. Em 20 anos tu ainda não aprende a tirar os ovos da boca. Então vai se fuder. 20 anos de rap ainda manda essas rimas clichê. Então vai se fuder. Mostrando que agora nós chega nesse compasso. 20 anos de rap, então respeita o MC. Ele não tira o ovo da boca, esse acabou de engolir. Sabe, mano, que eu chego, já passou na minha artéria. Já passou na sua artéria, é o caralho. Por isso eu faço freestyle aqui que dá trabalho. Cê veio lá, casa do caralho, é rima, é de segunda. Só que cês vai botar é com dois pés na bunda. A tua rima não dá trabalho, tu é o pior, é igual tirar doce de criança. Zero trabalho e muita dó. Essa é que é a questão. Deu pra compreender? Trabalho com você é rima em vão. Veio lá de DF pra vir mandar a pederastia. Acho que vocês esqueceram que Bambata defendia. Então cê tá ligado? Aqui é sem heresia, nós. Chega mandando pesado e aqui é sem agonia. Não me importa o que tu... Você começou, né? Foi. É. Então é isso, irmão. Vamos que vamos! Barulho pras rimas do Alves e do Cid! Barulhos pro Cauê e pro Nandex! Alves e Cid! Cauê e Nandex! É. Ergue a mão pro Alves e pro Cid. Mão pro Alves e pro Cid. Mãos pro Cauê e pro Nandex. Vai ter que contar. Panela do caralho vocês, hein? Vai ter que contar. Me ajuda, parceiro. Ergue a mão pro Cauê. Batei a mão aí, rapaziada. Ajuda nós aí pra não falar que nós trapaceou, tá ligado? Ó, oh, mão. Mãos pro Cauê e pro Nandex aí, família. E Cauê pro Nandex. Em voz alta, liga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Você tá filmando, né? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Não, mas é pra galera não falar, entendeu? Não, relaxa. Então vai. É justiça. Vocês recomeçam, certo? Então vai. Aí, Cachorro Gordo Produções também no Raga. Se liga só. Merchandising, não edita não, editor. Ó. Oh, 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 oh. Aê. Dois monstros do rap, mano, mó respeito. Veio lá de DF e vai voltar com defeito. Porque o bagulho é louco, é pra que é cabreiro. Nós vai chegar mandando live, vai dar que é sem desespero. Aí parceiro, eu vou ensinar como rima você. É muito simples só pra você entender. Nós deixa tu ganhar o primeiro round só pra te fisgar. Depois tira o peixe e corda no meio pra gente rangar. Como que você quer ensinar, mano? Você já se fudeu. Você quer ensinar a fazer rima, eu te falo uma coisa. Não ensina a porra do que você não aprendeu. É isso mesmo, eu boto as peças na mesa. Vocês é do DF porque vocês deu fraqueza. Demorou. Aê, com essa falsa humildade aqui vocês apanham. Você quer testar esse peixe? Eu não curto piranha. Agora é sério. Tu
tubarão que tá no mar e hoje pra você já moscou. Tá ligado, vai pra puta que pariu. O bagulho é louco, agora eu vou falar pra tu. Cê não entende a fita que é batalha da Zil. Falar de peixe, mas você que joga a baleia azul. Ah, cala a boca e fica numa boa. Vou pra puta que pariu, só pego no WhatsApp endereço da tua coroa. Tô só zoando, irmão, aprende a se defender. Ele fala de peixe, é só o dia de glória. Vocês dois é pescador, não rima, só conta história. É isso. Porque vocês é fraco e na rima não é bom. Baleia azul, aquele jogo lá de se matar. O último nível desse bagulho é ter que me enfrentar. Então prepara, eu apresento logo a morte. Alves, meu amor, vai um pouquinho mais pra trás, por favor. Mano, é só fixo, eu não mexi. Demorou ímpar? Ou já começa a dizer não? Não, não, ímpar. Ímpar, vai. Fica à vontade. Fica à vontade. Vamos aí, família! Terceiro round! Cauê e Nandex começa! Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Cachorro gordo produção. Vou ficar sem você. Aí. Ah. Falou da casa da minha coroa, só que cê pagou de cuzão. O bagulho é louco, eu chego passando a visão. Cê não entende a fita, o animal. Puta que pariu, que eu saiba, parça, é sua terra natal. Porque falou da minha terra natal? Na moral, cê não representa o cenário nacional. Um bagulho é que você é notário. Lá tem ladrão, mas também tem público revolucionário. É isso mesmo, eu mando no bang bang. Cê fala da mãe dos outros, depois critica o tanque. Que porra é essa? Entra em contradição. Por isso eu te mato, representa essa nação. É, parceiro, cala a boca e se acostuma. Eu falo mesmo, bota a boca pra jogo e dá porra nenhuma. Que nem deu com você, eu falo o que eu quiser. Eu quero ver quem me cobrar vai padecer. Então demorou, você falou que vai padecer. Sou MC matador, então daqui cê vai subir. Então cê tá ligado, diferenciado mesmo. Pra entender que você só faz rap grotesco. Legal a troca de palavra, mas aqui cê desentoca. Você de SP, porque só manda potoca. A parada é séria, pode ser cobrado. Nem vai aguentar mesmo com teus aliados. Pode crer, mas a rima eu agrego. Você é falastrão, apanhador, igual o tal do Mike Gregor. Aí que você sabe, foi aqui. Por isso agora eu demonstro o talento dos MC. Cala a boca, vai dizer que é o May Floyd? Para, leque. Só se for depois do crack, né, pivete? Me comparar com o lutador, na moral, vai passar mal na improvisação. Pesado. Barulho pro Cauê, pro Nandex! Barulho pro Cid e pro Alves! 2-1, Cid e Alves! Certo, família? Fechou. É isso? É isso.